cresci sabendo que a França tinha presenteado o Brasil com o Cristo Redentor inteiro. A única coisa que eu sei é que foi feito pelos franceses, um presente para o Rio, não sei se é verdade. Eu aprendi na escola que o Cristo Redentor foi feito na Europa, veio aos pedaços para aqui e foi montado onde ele é hoje. O mais engraçado é que desde sempre eu me perguntei por que, que a França daria um presente ao Brasil. É que muita gente fala aqui que o Cristo veio da França, não foi montado aqui. O Cristo não veio da França, ele é uma construção de um prédio comum, né? Só que em forma de pessoa. Eu sei que quem construiu o Cristo foi Heitor da Silva Costa. Ele é meu tataravô. No início do século XVI, o Morro do Corcovado foi denominado Pináculo da Tentação pelos primeiros navegantes portugueses aqui aportados, em referência a um monte muito alto, onde o diabo tentou a Nosso Senhor, prometendo-lhe o domínio dos reinos deste mundo. Desde 1859, o Corcovado tornou-se obsessão para o virtuoso sacerdote, o Padre Boss, que, vendo o aproximar da morte, lança seu sonho à posteridade. Ó Corcovado, lá se ergue o gigante de pedra, alcantilado e triste, como quem interrogando o horizonte imenso. Quando virá a estátua colossal, imagem de quem me fez? Embora fosse preciso esperar cerca de 20 anos, o momento não tardava. Em 1921, ressurgiu em um círculo de católicos a ideia da construção de um monumento religioso para comemorar o primeiro centenário de nossa independência política. Quando organizei o projeto da estátua monumental do Cristo Redentor, em concorrência aberta para este fim, eu não conhecia absolutamente esta invocação. Antes do Cristo, havia um pavilhão circular que eu via, porque eu morava em Botafogo, morava na Rua Voluntário. E eu me divertia de olhar para o binóculo o tal pavilhão. Antes do Cristo, no tempo do chapéu de sol, era um barraco, sei lá como é que se chama isso, era apenas uma cobertura. E a gente ia lá só para passear. Quando você vê uma foto do Corcovado sem o Cristo, você vê que coisa estranha, né?